bom? Ah, bom demais. E como foi a pescaria? Iracema, né? Tomei uma multa de 20 mil. É, rapaz, eu que levei mais de 5 mil. Ah. Grande, doeu no bolso. Ave. Aí levaram minhas coisas, levaram meu carro, fui parar até na delegacia. Ai. Quem pesca na Piracema comete crime e é fisgado pela lei. Multas de até 200 mil reais. Denuncie. Governo de Mato Grosso.